Amanhã começa aquele que pra mim é o maior evento de parceria do Brawl Stars, que é Brawl Stars e Bob Esponja. Com skin gratuita, com skins que podem ser gratuitas, mas com um pouquinho mais de dificuldade, com power-ups, novo modo de jogo e um monte de outras coisas interessantes. E nesse vídeo de hoje eu vou te explicar tudinho, cara. Você precisa assistir esse vídeo pra que você faça tudo certinho e aumente cada vez mais as suas chances de conseguir os itens dessa parceria já nesse evento de forma gratuita. Tá? Tudo isso e mais um pouco eu te falo a partir de agora neste vídeo, beleza? Fala, filhotes, tudo tranquilo com vocês? Eu sou o Vinho, tô de volta com mais um vídeo de Brawl Stars no canal. Antes de a gente começar, quero pedir pra você se inscrever no canal, ativar o sininho pra você não perder nenhum dos vídeos que eu trago aqui praticamente todos os dias, utilizar o código Vinho na loja do Brawl e dos outros jogos da Supercell, porque isso ajuda demais o canal. E eu agradeço, velho, de coração pelo apoio de vocês sempre aqui. É muito, muito, muito importante pro canal e vocês sempre estão apoiando. Muito obrigado. E eu também convido vocês a participar do canal lá no WhatsApp, o link tá na descrição. E como sempre, você será muitíssimo bem-vindo. Beleza? Vamos lá. Tudo o que você precisa saber sobre o evento do Bob Esponja. Primeira coisa, ele começa amanhã, 5 de setembro, e termina em 2 de outubro. Então, praticamente tudo que eu falar pra vocês aqui, você tem esse prazo pra conseguir liberar, tá? Quase tudo, quase tudo. Algumas coisas não, mas quase tudo. A Fenda do Biquíni chega no Brawl Stars com uma nova temporada e com um novo evento de clubes. Então, se você não está num clube, primeira coisa que você vai fazer é procurar um clube ativo para participar, porque uma das skins que você consegue gratuitamente nesse evento, você consegue através do clube. Então é necessário que você esteja num clube, senão você vai perder essa skin e depois vai ter que comprar na loja, muito provavelmente, tá? Então, melhor que comprar é ganhar. Então, entre num clube, participe, jogue todos os dias durante o evento para aumentar cada vez mais a sua chance de conseguir essa skin, que é a skin do El Primo Bob Esponja, que tá top. E de graça é sempre melhor, né? Outra coisa que nós teremos é isso aqui, ó. Do lado esquerdo inferior, uma loja diferente, que é a loja do Siri Cascudo. Você vai ter que visitar essa loja todos os dias, porque todo santo dia tem ofertas diferentes nessa loja. E cada vez que você abre essas ofertas, você ganha uma moeda que é chamada de verdinhas. Essa moeda você vai juntando, e essa moeda só serve durante o evento, tá? E você vai juntando essas moedas pra comprar os pacotes que estão disponíveis na loja, tá? Então, assim, pra você liberar essas verdinhas, primeira coisa, entre todos os dias no jogo, vá na loja do Siri Cascudo e abra as ofertas. Cada oferta que você abrir, você ganha uma quantia de verdinhas. Outra coisa que pode acontecer é que existe a possibilidade de um pacote gratuito com coisas gratuitas pra você no finalzinho dessa loja. Então, entra todo dia, coleta todo dia, pra você juntar cada vez mais verdinhas. Você consegue verdinhas também nos modos de jogo que tem o modificador do Bob Esponja, ou seja, modos com esse ícone que vocês estão vendo. Isso aqui é bem importante, tá? Então você consegue verdinhas na primeira vitória em cada um desses modos. Então jogue, jogue todos os modos, todos os dias, para você juntar cada vez mais verdinhas e conseguir liberar os lanches Brawl juntamente com as skins e cosméticos que estão na loja do Siri Cascudo. Pelo que foi dito pela Supercell, nós teremos também na loja normal do jogo ofertas gratuitas de verdinhas, ou seja, você vai entrar todos os dias e coletar gratuitamente verdinhas, e muito provavelmente você também vai conseguir comprar essas verdinhas com gemas no jogo, tá? Então são essas possibilidades que você tem para conseguir as verdinhas. Jogando os modos de jogo diariamente, indo na loja do Siri Cascudo e abrindo as ofertas, e também na loja normal do jogo você consegue verdinhas gratuitas. Faça isso todos os dias. Todos os dias, não esquece. Entra lá, joga os modos de jogo e colete as suas verdinhas, beleza? E as verdinhas são importantes tanto para você liberar as coisas na loja do Siri Cascudo, quanto para o evento de clubes. É, meus amigos. Então, assim, toda verdinha que você coletar, ela vai ser somada ali no pote do clube, e tem alguns patamares que você consegue recompensas. Então, o seu clube vai juntando verdinhas, cada jogador vai jogando, fazendo o que eu acabei de falar pra vocês aqui, e a somatória disso vai para o clube, e você precisa juntar determinada quantia pra liberar a skin do El Primo. Então, jogue bastante, participe de um clube pra você conseguir liberar essa skin gratuitamente. Então, uma coisa depende da outra, tá bom? E uma coisa bem importante, gaste todas as suas verdinhas antes do final do evento. O evento acaba em 2 de outubro, então gasta as suas verdinhas que você tem antes dessa data, porque elas só valem para essa temporada do Bob Esponja, e depois, simplesmente, elas vão desaparecer. Então faça isso antes de 2 de outubro, gaste todas as suas verdinhas, tá bom? Voltando ao Siri Cascudo, olha só, você pode comprar os pacotes aqui, e os pacotes contêm os lanches Brawl, que são os itens que a gente
abre para conseguir os reforços, que são os power-ups. Esses power-ups são de uso limitado para o evento, ou seja, de 5 de setembro a 2 de outubro. E basicamente eles são divididos pelas classes dos Brawlers: destruidor, suporte, atirador, algoz e etc. Então cada classe tem um power-up diferente com habilidades diferentes. E esses power-ups têm 3 níveis diferentes também. Obviamente, toda vez que você abre um lanche Brawl, você consegue um power-up. É garantido, sempre. Toda vez que você abrir um lanche Brawl, você vai conseguir um power-up. Caso seja repetido, ou seja, você já tenha liberado esse power-up vai para o nível 2 e assim sucessivamente até o nível máximo, que é o nível 3, tá? Eu já fiz um vídeo aqui mostrando pra vocês todas as habilidades que os seus Brawlerzinhos vão ganhar através desses power-ups. Eu vou deixar aqui nos cards pra vocês, vou deixar também na descrição desse vídeo. Caso você queira saber com mais detalhes, é só você dar uma olhada nesse vídeo destacado, tá bom? Coisa importante, esses power-ups só funcionam em modos de jogo que tem o ícone de modificador do Bob Esponja. Caso você não queira jogar com os modificadores, achou que ficou uma bagunça e vai ficar mesmo, vai ficar bem bagunçado, você pode jogar os outros modos de jogo que não tem os modificadores, tá bom? E por falar em modos de jogo, nós temos 2 novos modos de jogo, que são Caça Águas Vivas e Combate de Trio, rapaziada. Insano. Joga Combate de Trio, vai ser insano, sério mesmo. Vai ser o modo que eu mais vou jogar durante essa temporada. E pode ser, quem sabe, talvez, que a Supercell veja um grande engajamento desse modo de jogo e deixe esse modo de jogo pra sempre no game. Seria top, hein, mano? Seria top. O modo de jogo é bem interessante e muito, muito, muito mais dinâmico que os outros combates que a gente tem. Até porque são 4 trios disputando a vitória. Mano, é sério, muito top, muito top. Isso a partir de amanhã já, tá? A gente também vai ter um novo Brawl Pass, o Brawl Pass da temporada 30, temporada do Bob Esponja, com Mortis Lula Molusco como skin dessa temporada. Então compre o Brawl Pass aí, Brawl Pass Plus, se você quiser, pra conseguir liberar essa skin. Como sempre, utilize o código Vinho pra apoiar aqui, que isso ajuda demais o canal. Além disso, as skins do Buzz Patrick, Jesse Sandy, Daryl Plankton e Sr. Tique Siriguejo estarão no Siri Cascudo e poderão ser liberadas por verdinhas durante o evento. Caso você não consiga, após o término do evento, elas poderão ser compradas na loja do jogo, tá bom? Então, basicamente, essas são todas as informações que você precisa saber para começar com o pé direito esse novo evento do Brawl Stars, juntamente com o Bob Esponja, liberar skins gratuitas, liberar power-ups e tudo mais, beleza? Então a gente se vê amanhã, quem sabe, jogando esse evento. Eu já vou estar a partir de cedinho jogando o game, me divertindo com esse evento, que eu acho que vai ser bem bacana. Mas também tem vídeo no canal aqui liberando os power-ups, liberando skins e tudo mais a partir de amanhã, beleza? É isso, rapaziada. Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Até o próximo vídeo. Fui, falou, aquele abração, é nóis. Tamo junto. E é isso aí. Fui.